Olá, meu povo! Olha eu aqui de novo! E dessa vez, temos um convidado mais que especial aqui no nosso canal. É o nosso amigo Chico Abelha. Chico Abelha, para quem ainda não conhece, para quem não é inscrito ainda, ele tem um canal muito bacana. E vamos ajudar aí também o Chico a alcançar 1 milhão de seguidores, que já está perto, né, Chico? Então, hoje nós vamos estar aqui respondendo as perguntas do Chico e vamos tentar aqui ser o melhor possível. Vai, Chico! Alô, Edvan do canal Rancho Luar do Sertão, na Bahia. Parabéns pelo canal. E eu vou fazer algumas perguntas para você ir respondendo, montar um vídeo para a gente fazer a promoção do seu canal dentro do meu canal, porque eu acho que você leva jeito, viu, cara? É o seguinte, como sempre, né? A gente tem que falar assim, onde a gente nasceu, a idade, né, o nome e tal, a casa que a gente morava, né? Como que era, se tinha, era de sapé, era de pau a pique, se tinha banheiro, se usava sabão de cinza, o que que comia, deixava de comer, se tinha criação, o que que o pai fazia com com a produção, né? Se vocês vendiam, se vocês comia toda a produção, né? E aí você conta também o que vocês faziam de brincadeira quando era criança, as histórias da assombração, né? E aí você me fala também como foi, porque eu acho que você nasceu na roça, né? Desculpa aí, eu sou meio devagar, eu converso tanta gente que eu acabo esquecendo as histórias, eu acabo atrapalhando. Mas eu acho que você nasceu na roça e depois você foi para a cidade e tá voltando agora para a roça, tá montando o Rancho Luar do Sertão, não é isso? E eu quero saber por que que você começou esse novo canal e eu quero saber por que que você resolveu voltar para a roça, tá? E aí você mostra aí o que que você tá fazendo na sua roça e fala um pouquinho do seu canal, tá bom? É isso aí, cara. Beijo, boa sorte. E então, homem do campo, como disse o nosso amigo Chico Abelha, a primeira pergunta dele que ele quer saber é o seu nome, a sua idade, onde você nasceu. Nos conte aí um pouquinho. Então, pessoal, eu nasci aos 9 de dezembro de 1970 na fazenda Caldeirãozinho, município de Capim Grosso, Bahia, na cidade de Capim Grosso, Bahia. Eu me chamo Edvan Queiroz de Almeida. Então, sendo assim, vou completar, se Deus quiser, agora em dezembro desse ano, 50 anos. E você sempre morou na roça? Não, não. Eu nasci, como eu disse, eu nasci nessa fazenda. E fiquei nessa casa, eu morei até, minha mãe conta que eu morei até os 4 anos de idade. Depois a família se mudou para uma outra fazenda onde meu pai construiu uma casa de farinha. Nessa a gente ficou, era uma casa de farinha e tinha também alguns cômodos de moradia. Então nessa a gente ficou por um período até a minha adolescência. Depois meu pai construiu uma casa na cidade, a gente foi morar na cidade e depois a gente voltou pra roça. Então minha vida sempre foi assim, na cidade e na roça. E lá na roça, como era essa casa onde você morava? Lá era uma casa simples, eu não, assim, não lembro dela de quando eu morava, porque eu saí aos 4 anos, mas a gente tem até algumas imagens que o meu irmão gravou lá pra gente. E era uma casa simples, onde mais tarde a gente veio a estudar nessa casa, que a nova moradora que comprou a fazenda, ela era professora Terezinha, professora primária. E eu, meus irmãos e meus vizinhos, a gente saía todos os dias para ir, andava 6 quilômetros a pé para ir estudar. E era escola integral, em tempo integral. Então a gente passava o dia todo nessa escola. A gente levava, inclusive, alguns ingredientes para fazer o almoço, porque a gente passava o dia todinho nessa escola. Em relação à estrutura da casa, a casa onde vocês moravam era aquela casa feita de taipa? Não, não. Aí a outra casa, a próxima casa que foi depois da casa de farinha, a casa de farinha já foi demolida, não tem como mostrar a imagem, mas essa outra casa que eu vivi até a minha adolescência, na fazenda Genipapo, também no município de Capim Grosso, a 2 quilômetros da sede, que meu pai tem essa propriedade até hoje, ele trabalha, inclusive meu pai já vai fazer 80 anos e ele trabalha ainda na roça, ele mantém essa roça lá e a gente, assim, ele cultiva algumas coisas, cria gado. E a gente sempre morou lá, mas já era uma casa já de tijolo, uma casa com piso de cimento, não era cerâmica, mas tinha banheiro para banho, mas não tinha sanitário. Então, o número dois, as necessidades tinha que ser na moita mesmo.
E com relação ao sabão de cinza que o Chico perguntou, esse eu não conheci. Mas eu lembro muito bem do meu pai contando a história do sabão de sódio que eles falavam, né? Que era feito em casa. E eles tomavam banho com esse sabão, inclusive arranhava as costas na hora que estava tomando banho, porque diz que utilizava mamona pisada para colocar nesse sabão. Mas na minha época já foi diferente, já tinha o sabonete, comprava os pacotinhos, vinha com três sabonetes, eu não lembro a marca, mas já existia. E eu vi muito também minha mãe falando que no início, logo que ela casou, não tinha sabão em pó. Ela lavava roupa também com esse sabão feito em casa, e ela disse que um dia chegou na casa de uma amiga dela na cidade, de uma comadre dela, e ficou surpresa quando viu a mulher utilizando sabão em pó. E aí ela foi perguntar o que era, e a mulher foi explicar. A partir de então foi que ela começou a usar o sabão em pó. Em relação à produção lá na roça de vocês, era só para o consumo ou vocês vendiam também? Bem, como a gente cultivava muito, principalmente muita mandioca, fazia muita farinha, a gente não consumia tudo. Meu pai, ele tinha sempre uma equipe de trabalhador que trabalhava na casa de farinha com a gente, com a família inteira. E essa produção era armazenada num depósito, que chamavam depósito, né? E ele chegava até a vender até 200 sacas de farinha por mês. Então era assim, a farinhada pegava direto mesmo, só parava os domingos. Porque no domingo era sagrado, tinha que ir para missa. Meus pais sempre foram muito católicos. E assim, além da farinha, também era plantava muito, muito, muita abóbora, aipim, que chamam de macaxeira também, mas aqui chama de aipim. Plantava também batata doce. Minha mãe fazia muito beiju da própria tapioca, né? Que extraía na casa de farinha. Então a gente sempre teve assim muita fartura. Leite, a vida inteira meu pai sempre produziu leite também. Inclusive eu também aprendi. Alguns dos meus irmãos aprenderam também a ordenhar as vacas. Qual tipo de criação que vocês tinham lá, além de vacas? Tinha caprinos também? Não, a região lá não é muito própria para caprino e ovino. A gente criava vaca. Sempre assim, algum cavalo ou burro para o trabalho de puxar carroça, essas coisas, e tinha galinha e porco, isso aí sempre teve. Também, como fonte de renda, a gente, além do meu pai cultivar o que ele cultivava, mandioca, milho, feijão, para o consumo e para venda também, minha mãe também ela extraía o licuri, né, que tinha muito na região. Então ela aproveitava esse licuri para vender, porque não dava conta de quebrar, porque o licuri é aquele coquinho que a gente mostrou no vídeo anterior. Então esse licuri ele é muito trabalhoso. Mas aí como era a forma que a gente colhia esse licuri? Eu ia com a minha mãe numa carroça de burro, guiando o burro lá por dentro do licurizeiro, que é onde é a palmeira do licuri. E um certo dia tem uma história um pouco engraçada, porque um certo dia um lugar assim muito fechado, muita palha, e eu perdi um pouco assim a visão e acabei caindo da carroça. E nessa hora minha mãe foi e tomou a frente lá do burro, que ia passando por cima de mim, e aí colocou os braços na frente, foi que o burro freou a carroça. Mas assim, a gente ia cortando, ela cortava com uma vara, uma pequena navalhazinha na ponta dessa vara, porque alguns licurizeiros são bem altos, ela ia cortando os cachos maduros, ia jogando em cima da carroça. Então quando a carroça estava bem cheia, aí ia lá na casa, colocava no terreiro para esse licuri secar e ia buscar mais. Então a gente sempre trabalhou também com isso, como fonte de renda. Com relação às comidas, era muito farto, como eu já citei, mas a gente tinha assim, sentia assim muita necessidade de comer algo diferente, porque na roça só tinha mais o beiju, o aipim, a batata doce, a abóbora. Então, quando meu pai ia para a cidade entregar o leite, que ele vendia leite, a gente já ficava na expectativa, esperando para ver se ele trazia um pãozinho lá para a gente, porque todos os dias tinha que comer essas mesmas coisas e o cuscuz também. Inclusive, eu tinha maior trauma de cuscuz, hoje adoro. Mas assim, era o cuscuz, aquele cuscuz mesmo tradicional, que colocava o milho de molho. Depois, no outro dia cedo, minha mãe me chamava, eu, meus irmãos, para ir moer o milho no moinho, para dali peneirar e tirar o fubá para fazer o cuscuz. Certo. E nos conte, aqui a gente sabe que na roça o que não falta são histórias para contar. Então vamos tentar voltar lá para os primórdios, lá para a sua infância. Nos conte aí como foi a sua infância na roça, como eram as brincadeiras, as histórias. É assim, bem legal, porque é tudo diferente de hoje, né? Uma infância saudável,
muitos amigos, primos, parentes que iam para a gente nos finais de semana, que no domingo, que era o tempo que a gente tinha, porque na semana a gente tinha que ajudar o pai. Um momento era para estudar e outro momento era para ajudar o pai e a mãe na lida da roça. Mas a gente sempre tinha aquele dia para as brincadeiras de criança, né? E gostava muito também de fazer armadilha para pegar passarinho, judiando os bichinhos, mas naquela época a gente não tinha a noção que tem hoje. Então a gente fazia muito essas coisas. Uma coisa também que eu esqueci de falar no início, quando eu falei da casa de farinha, eu ajudei muito a minha mãe também com a venda dos beijus. Minha mãe fazia aqueles beijus que eles são sequinhos, torradinhos, aí colocava numa caixa grande, aí amarrava essa caixa na garupa da bicicleta e eu ia para a cidade vender esses beijus. Então tem uma história muito engraçada que foi um dia que eu estava vendendo beiju, entregando. Já tinha as casas certas de vender o beiju. E aí eu fui entregar um beiju na casa de uma senhora chamada Benigna. E quando eu cheguei na porta da casa dela, isso muito cedo, umas 6 da manhã. E aí a caixa, o elástico que estava prendendo a caixa soltou e a caixa caiu, virou e derramou os beijos tudo no meio da rua. E aí eu fiquei, meu Deus, desesperado, vou perder os beijos tudo. Olhei para os lados, não tinha ninguém na rua ainda. Coloquei os beijos tudo de volta na caixa e fui vender. Ainda lembro que essa senhora fez um elogio. Disse: Ô, meu filho, fala para sua mãe que os beijos hoje estão muito bonitos, muito branquinho, muito bom. Então tem essas histórias assim engraçadas também da nossa infância. Tem uma história também engraçada disso aí, que foi quando eu era bebezinho. Minha mãe conta essa história e minha tia, que eu perdi o ano passado, que ela faleceu, ela era muito engraçada e ela contava muito essa história de que quando eu era pequeno, ela ajudando minha mãe, ela tinha 10 anos de idade. Ela estava lá me segurando e eu chorando com fome, enquanto minha mãe fazia papa, porque naquela época não tinha danoninha, não tinha nada dessas coisas. Então era assim, a papa feita de farinha de mandioca peneirada com leite de vaca e era dada às crianças de dedo. Então, enquanto minha mãe estava preparando essa papa para mim, eu chorando com fome, minha tia, essa minha tia Francisca, foi lá, catou um bocado de farelo do milho que tinha feito peneirado para fazer o cuscuz e começou a colocar na minha boca. E eu chorando e comecei a gostar do farelo e comecei a comer o farelo. Resumindo, enchi a barriga nesse dia, enchi o bucho, como a gente costuma falar, de farelo. E depois, quando minha mãe foi me dar a papa, eu já não queria comer mais porque já estava de barriga cheia. Sei que no final minha mãe acabou no dia seguinte descobrindo e foi a maior confusão com minha tia. Então, algumas das histórias engraçadas também que aconteceram. Oh, que legal. É, os seus pais, eles atualmente, eles ainda moram na roça? Eles têm esse convívio da roça ou só estão na cidade? Não, meus pais, eles já moram na cidade, acho que aí uns 15 anos, não lembro bem, mas meu pai nunca perdeu esse vínculo de ir para a roça todos os dias, de cuidar dos animais dele, de plantar alguma coisa. Ele é, apesar de já ter a idade que tem, ele é muito forte, trabalha mesmo no pesado todos os dias e para ele ali é um hobby, né? Ele gosta muito. Eu acho não, tenho certeza que eu herdei do meu pai essa coisa de gostar da roça, tá no sangue mesmo isso. E tem assim mais algumas histórias engraçadas para contar, porque eu lembro que ele perguntou também, o Chico perguntou também aí sobre a infância, como eram as histórias, né? Então, à noite, quando a gente morava na roça, era muito bacana porque a gente se reunia todos na frente, no alpendre que tem na frente da casa, para contar histórias, inclusive história de assombração, que depois a gente ficava morrendo de medo de voltar para de ir para cama, né? E também tinha uns tios meus mais velhos que contavam as histórias bem interessantes. E meu pai e minha mãe sempre gostaram muito de cantar música sertaneja. E eles cantavam aquelas mudas modão, né? Aquelas caipira, bem legal. E tinha também uma tradição de. Naquele tempo não tinha televisão, né? Internet, celular, nada disso. A infância era totalmente diferente. Minha irmã mais velha, ela era sempre muito boa leitora, então ela lia muito. Chamava na época de ABC. Mas hoje a gente conhece mais pelo nome cordel, né? Então tinha aqueles cordéis que a gente comprava na feira e aí minha irmã ia ler as histórias pra gente e a gente ficava assim encantado. Eu tenho certeza que o pessoal mais velho aí, o pessoal que vai assistir, com certeza deve lembrar das histórias dos ABCs que chamavam, né? Que é os cordéis. Inclusive, você falou aí das cantorias, na família tem artista também, né? Sim, tem artista, tem Wesley, meu irmão. Que ele tem uma dupla com o Igor, Wesley e Igor, inclusive eles cantam vaquejada, forró, sertanejo. E até eu quero pedir a galera aí para dar uma força lá no canal de Wesley e Igor, que também tem um canal aí no YouTube. E ele, inclusive, quero agradecer, obrigado Wesley, porque foi ele que fez algumas fotos e algumas imagens lá de Capim Grosso, das casas, que a gente não está podendo sair agora com a pandemia, né? E em relação ao canal, o que é que te motivou
abrir um canal no YouTube para estar falando sobre essas temáticas. Bom, lá no primeiro vídeo eu já falei um pouco sobre isso, né? Como surgiu essa ideia. Mas hoje eu vou assim reforçar aqui como foi, na verdade, a minha inspiração para eu ter esse canal. Eu já tinha vontade de gravar alguma coisa aqui na roça, como você mesmo sabe, mas eu tinha assim aquela resistência. Começava a gravar, não gostava, mas até que você me incentivou muito, aqui o Frank Eric, nosso produtor. E aí nós acabamos fazendo o primeiro vídeo, e aí a gente acha que está assim começando a agradar o pessoal, o conteúdo. Mas assim, a minha inspiração maior com relação a isso foi o Chico Abelha. Sem hipocrisia nenhuma, digo assim sinceramente, porque há muito tempo eu acompanho o trabalho do Chico. Através do Chico eu conheci os vídeos também da Alexandrina e do Valdomiro, que eu gosto muito, sou muito fã. Inclusive estava certo para agora em junho a gente ir até São Paulo para fazer um vídeo lá, mas até então não era nem ideia de. Nem tinha canal ainda, não tinha nem pensado nessa possibilidade. Só queria ir cozinhar naquele fogão chique da Alexandrina, já tinha combinado com o Chico e tudo. Só que aí com a pandemia a gente não resolveu não ir, ainda bem que não tinha ainda reservado passagem. Mas aí agora, com tudo isso que a gente começou a ver. Perceber assim a importância de estar trazendo informações do cotidiano da roça. O Chico, ele mostra muito essa realidade. Então eu me inspiro muito nele, porque ele vai até a casa das pessoas com toda a simplicidade do mundo, o canal dele, que ele é essa pessoa que eu já percebi que ele é uma pessoa totalmente desapegada de bens, né? Ele e a Adriana, a esposa dele, são pessoas assim. Então eu me inspiro muito nisso. Então, apesar de eu ser professor, eu ter como profissão na educação, eu gosto muito dessa coisa da roça. Então eu resolvi, nós resolvemos juntos, né, a criar esse canal, tá trazendo esse conteúdo onde traga informações para as pessoas. Vamos ter muitos vídeos do Luar do Sertão Itinerante, em outras fazendas, em outras roças, mostrando a cultura. Mas enfim, a minha inspiração foi justamente o Chico Abelha. Inclusive, gente, nós iremos aproveitar o momento para mostrar como é que está o andamento da construção do fogão, né, que foi anunciado no segundo vídeo que nós publicamos no canal, né? As obras aqui já estão a todo vapor. Inclusive, eu até me surpreendi que o fazendeiro, o roceiro aqui, o senhor Edvan, ele também meteu a mão na massa e está ajudando também a fazer a construção e o levantamento das paredes do fogão, né? Já está assim um pouco organizado, já falei no vídeo anterior algumas melhorias que já foram feitas, a reforma aqui da casa, mas agora a gente está aqui com esse projeto que é o cantinho do rango, que está sendo aqui já iniciado. Essa parte aqui é o balcão, que já está quase pronto, só falta aqui talvez o verniz e um mármore aqui em cima. Aqui o pedreiro Gilvan está ali levantando o fogão. Fala aí, Gilvan. E aí, galera, beleza? Então ali, aquele espaço aqui onde o Gilvan tá agora trabalhando, aqui vai ser o fogão de lenha com o forno e a churrasqueira do lado. E aqui, nesse espaço, vai ter a pia. Então a gente vai fazer toda a comida por aqui mesmo. Eu lembro que quando eu falei do projeto, uma inscrita, que me foge o nome agora, ela comentou assim. Por que você não deixa aberto? Porque se você fechar aquelas paredes vai ficar muito abafado. Então, tomei o conselho dela, tá aqui, ó. Essa parede aqui vai ficar aberta porque aqui a gente já vê a paisagem, já respira um ar fresco daqui mesmo, né? Então fica até melhor assim. Aí, pessoal, as novas moradoras aqui do lado do sertão são as guinés brancas. Eu tinha vontade já de adquirir e acabei encontrando aqui na zona rural mesmo do município e comprei. São sete filhotes. Aí, como elas ainda estão pequenas, estava lá numa galinha, aí eu coloquei aqui com a lâmpada para aquecer elas por enquanto, que o tempo está um pouco frio. Mas aí já dá para a gente expandir já a criação. Aí, pessoal, aquela galinha que eu mostrei no primeiro vídeo com os 20 pintinhos. Até agora tá tudo bem, não morreu nenhum, estão todos saudáveis, danadinhos que só. Quando eu solto aqui, eles vão querer ali mexer nas minhas plantas, né? Vão querer mexer no, no, na horta dos coentros. Mas hoje eu já trouxe a tela para fazer aqui um cercado maior para eles. Daqui a pouco a gente vai mostrar também como é que vai fazer aqui o cercado. Então tá aí a família reunida.
Respondendo ao comentário da amiga Juliana Beatriz de Andorinha, ela perguntou por que que não inventaram ainda uma raça de galinha Skol e Taipava. Por que que só tem Brahma? Então Brahma é essa daqui, que tem os pés assim, ó, cheio de pena, tá vendo? Então só tem essa franguinha aqui, essa daqui vai ser pra gente cruzar aí com o galo caipira pra ver as crias como é que vai sair. Pois é, então, amiga, vamos ver aí se a gente começa a pesquisar aí pra ver se inventa essa raça aí que você falou, viu? Mas eu sei o que é que você gosta. Você gosta mesmo da cerveja. E então, homem do campo, o que é que você tá fazendo nesse exato momento? Agora eu vou começar aqui. Isso é, se a chuva deixar, né? Porque tá garolando já. Substituir essa tela, né? Nós temos aqui no fundo da casa, nós temos esse galinheiro e aí dá acesso aqui ao piquete, onde a gente solta principalmente os pintinhos que são menores, para eles não ir para o mato por conta de predador. Então, aqui fica ruim porque eles saem pela tela. Até eles completarem em torno de uns 30, 40 dias, ele ainda consegue passar nessa tela, nessa de galinheiro normal, tá vendo? Então o que foi que eu fiz? Eu comprei hoje tela de pinto, né? Essa daqui que tem a malha menor, para substituir. Então eu vou tirar toda essa tela aqui. Esse piquete aqui ele tem em torno de 40 metros quadrados, né? Aí eu vou tirar essa tela aqui e substituir por essa daqui. Porque aí aquela galinha que está com os 20 pintinhos e mais outros que tem, e as guiné branquinhas também, daqui a pouco a gente vai soltando aqui. Aí como aqui não tem capim para eles, a gente vai jogando umas folhas verdes para eles se alimentarem. Quando eles estiverem maior, é que a gente começa a soltar eles para eles andar um pouco aí no mato, né? No pasto. E também é complicado, ontem mesmo eu soltei eles aqui, eles estavam me perturbando porque eles saem. Não, deixam de ir para aquele lado lá que dá para eles andar, para vir para cá. Então eu estou aqui, mostra aqui rapidinho. Eu estou aqui com os coentros plantados, né? Como a gente costuma chamar, uma leira de coentro, né? Ou uma horta de coentro. Já está dando até para tirar alguns. Então eles perturbam bastante. E aproveitando, chega até aqui para mostrar também as acerolas, que no outro vídeo a gente falou delas. Aqui, gente, meu milho, ó, o milharal, mostra aqui, o milharal no quintal, viu? Não é nada de roça grande. Lá, aquelas flores amarelas, vocês estão vendo, é o quiabo, que eu já falei no primeiro e segundo vídeo aqui da plantação do quiabo, tem bastante. Temos dois pés de acerola ali também, já começando a produzir. Aqui nós temos feijão, ó, mostra aqui. Esse feijão aqui já é diferente daquele outro lá. Esse aqui é o feijão, que chama o feijão de arranca. Já está começando a colocar flor. Então a gente tem também ele aqui. Aí aqui o pé de acerola, que no outro vídeo a gente mostrou. Agora eu quero mostrar para vocês como são grandes as acerolas. Já está tendo bastante, a gente já faz suco. Olha que coisa deliciosa aí, ó. É uns balai de acerola. É bem grandona mesmo. Olha no chão aí como tem bastante. Então já está tendo bastante acerola agora. É isso aí, meu povo, e esse é o momento dos agradecimentos. Então vamos começar agradecendo assim de forma muito especial ao amigo Chico Abelha, que está nos dando essa oportunidade de mostrar o nosso trabalho, o nosso conteúdo aqui da roça. Valeu, Chico. Continue sendo esse homem humilde, simples, de boas ideias e de um coração enorme. Meu muito obrigado mesmo. Vamos agradecer também aqui de forma especial a amiga Tatiane Lopes, ela que é de Andorinha, minha colega professora também, e ela hoje se encontra na Alemanha, mora na Alemanha há muito tempo, e ela copiou as receitas do canal, do penúltimo vídeo, e disse que deu muito certo e fez lá, até me mandou fotos do almoço que ela fez pro maridinho dela. Valeu, Tati, beijo. Agradecendo também a amiga Sueli Oliveira de Andorinha, que fez a receita, né, copiou a receita da frigideira, e disse que a família dela adorou, ficou uma delícia. Agradecemos a Vinícius Astenoshi, Leandro Freire, de Pindobaçu, Bahia,
a Lucival Matos, de Capim Grosso, Zenaide Figueiredo, de Andorinha. Agradecemos a Avonice Silva, de Senhor do Bonfim, Silvia Moraes, Cleonice Peixinho, de Andorinha, que também é conhecida como a Cleonice do Banco do Brasil, que ela já se candidatou, né, para vir fazer aqui uma receita com a gente, que vai ser surpresa. Por enquanto, a gente vai esperar só o fogão ficar pronto para a gente combinar com a amiga Cleonice. Valeu, Cleo! Agradecemos a Rony Almeida, de Capim Grosso, Eliane Evangelista, de Andorinha, Marcos Sérgio, de Senhor do Bonfim, Leide Jane Queiroz, de Campo Formoso, Maria das Neves, de Andorinha. Agradecemos a Luísa Passos, Celita Barbosa, que é de São Paulo, a Cíntia Tatiane, de Andorinha, Marta, também de Andorinha, Alvile Lima, de São Paulo, Carol Monteiro, de Fortaleza, no Ceará, a Dalvani Rodrigues, de Andorinha, Débora Queiroz, de Várzea da Roça, Bahia. Agradecemos a amiga Nildinha Silva, de Andorinha, Claudinha Carvalho, também de Andorinha, e o Osmar Borges, não falou a cidade, mas ele é da Bahia. Certo, pessoal? Então, aqui ficam os nossos sinceros agradecimentos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam, compartilhem. Se você não é inscrito ainda, se inscreva lá no canal Rancho Luar do Sertão. E aquele forte abraço. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo, viu? Valeu!